Eu digo pra você, essa molecada nova que tem um sonho de entrar nessa profissão, chofer de caminhão, eu digo pra você, tem que ser por amor à profissão. E não é você que escolhe a profissão, é a profissão que escolhe você, viu? Porque só entra aqui e só fica os fortes, quem tem amor, paixão mesmo, sabe? Que enfrenta toda dificuldade, mas sempre tem um tiquinho ali pra estar com os momentos de felicidade. Sabe aquela dificuldade, mas com vontade de superação, que não fica se reclamando. Porque toda profissão tem sua dificuldade. Por isso que eu digo pra você, nego, velho. Você aí que tem 16, 15 anos, que assiste vídeo de caminhão, que é apaixonado por caminhão, que tem um sonho de entrar na estrada, mesmo toda dificuldade, mesmo as pessoas dizendo que caminho é perigoso, que tá isso e aquilo. Isso é verdade. Mas não deixe que isso aí destrua seu sonho. Pode ser difícil, mas nunca vai ser impossível, nego, velho. Se olha no espelho, seja seu fã. Se olhe no espelho, diga e repito, olhe pra você, diga assim, eu sou capaz de ser quem eu quiser. Primeiramente, acredite em você. Você tem que ser sua inspiração, mesmo sem de admiração, ninguém mesmo sem ninguém acreditar de você. Muitos dizem que você é um zero à esquerda, que você não vai conseguir, que você não vai conseguir dar uma ré, não vai conseguir fazer um frete, não consegue fazer um horário, deixa o povo dizer que é coisa do mal. Coisa do mal assim mesmo, vai pra te motivar, aquela parte do mal. Aí vai ter um ou dois ali do lado do bem pra te motivar, pra te dar uma oportunidade. Tu tem que acreditar nisso aí. Trabalhar na simplicidade, na humildade, tu vai conseguir chegar onde tu quer, sem pisar em ninguém. Porque se tu planta o bem, tu vai colher o bem. Se tu planta o mal, tu vai falar pra você mais com paz. Então, nego, se tu tem esse sonho, insista, persiste, jamais desista, né? Porque tu só acredita que o dia tu é ali. De lá, é a realidade de cá, só que aqui sabe que é um vídeo. Isso que eu digo, repito, tem que ter amor à profissão. Deixa quem quiser falar, faça o seu.